investimento de R$1.328.720, a área onde o reservatório foi construído corresponde ao tamanho de 7 piscinas semiolímpicas. Obra já mostrou eficácia. Fernando Arrivabene, secretário de Planejamento Estratégico, Desenvolvimento Sustentável e Habitação, relembra que, mesmo na época em que estava em construção, o piscinão já mostrou eficácia. E a gente já estava no projeto de execução. O professor trouxe bem uma matéria de janeiro, onde a gente já estava elaborando o projeto, que era o que a gente tinha para fazer em 2021. O que eu quero que a gente entenda é que eu estou fazendo o meu melhor. Não tem como a gente fazer tudo. A cidade tinha muitos problemas, muita dívida. E mesmo se não tivesse, 4 anos ainda é pouco para a gente poder executar tudo. O projeto dessa obra saiu em 2021. Essa obra, as desapropriações em 2022, para demolir em 10 de abril de 23, para ela ficar pronta em 24. Ainda é muito burocrática as coisas. Não é em ano de eleição, é que agora vocês estão vendo a colheita. A gente plantou para poder colher. E é isso que a gente quer fazer sempre. Eu falo que, literalmente, é por amor. É por amor à cidade. É por amor que eu tô aqui. E as pessoas que amam o município, que amam o bairro de São Vicente, também estão por amor gratos a essa obra.
Mário Neto, quando a filha saía para o trabalho. Ouvinte da Rádio Cabocla, da qual tentava sempre participar dos programas oferecendo música para os seus entes queridos. Em especial, pelo Davi Fernandes, da Vida Rádio, em seu momento de oração, onde fazia questão de ser o primeiro ouvinte do dia. Seu Antônio faleceu em 20 de julho de 2017, deixando muitas histórias de vida. Com seu jeitão, dizia que nunca deixaria o bairro São Vicente, mesmo quando as enchentes ameaçassem comprometer a saúde e segurança de sua família. E hoje, com a inauguração deste reservatório, o seu Flamengo se torna imortal aqui no bairro São Vicente. A ele e a sua família, nosso carinho, nossos aplausos e um abraço do nosso vice-prefeito e do nosso prefeito da Vida Rádio, Lu Garcia. Nós vamos agora então proceder ao encerramento da placa inaugural. Eu convido as autoridades para que se posicionem. É o momento em que oficialmente se considera inaugurado o piscinão Antônio Pasqualino Camargo, seu Flamengo. Atenção a toda a imprensa, aos veículos de comunicação, assessoria de imprensa da prefeitura para o registro da foto, registro do momento. Os familiares do seu Flamengo também, por favor, gentileza, se aproximem para participar deste momento. E a hora que todos estiverem preparados, nós fazemos uma contagem e descerramos a placa. Vamos lá? 5, 4, 3, 2, 1. Está inaugurado o piscinão do São Vicente! Piscinão Antônio Pasqualino Camargo, Flamengo. Lucas Cia Rissato, prefeito. Davi Fernandes, vice-prefeito. Mayra de Souza Barbosa, chefe de gabinete. Fernando Arriba Bene, secretário de planejamento. E todos os vereadores da nossa Câmara Municipal, eu vou fazer questão de registrar o nome de todos eles. Com licença, deixa eu chegar aqui. Pronto. Adalberto de Lábio, presidente da Câmara, e os vereadores Anderson Henrique Teles dos Reis, Cícero Francisco de Oliveira, Dailton Silva Barbosa, Irineide Barbosa Aragão, José Pedro de Jesus Paes, José Sebastião Barbosa, Luiz Fernando Dias, Marcelo de Oliveira Ribeiro, Maria José Pereira do Amaral Unglaube, Milton Barbosa Santos, Reinaldo Amélio Tagliari, Arthur Nogueira, 3 de abril de 2024, o dia em que o município completa o seu jubileu de brilhante, comemorando 75 anos de emancipação político-administrativa. Nós vamos retornar aos nossos lugares agora, porque todos nós estamos ansiosos para ouvir.